também. No mês de março, eu fiz um exame porque estava sentindo muitas dores. E aí, logo, a médica pediu uma ultrassom e eu fiz e deu um cisto de 6 centímetros. Aí, como estava muito grande, ela ficou meio assim: ah, nossa, Ana, está muito grande, vamos fazer uma ressonância. E eu fiz ressonância e deu uma doença chamada adenomiose. Muitas mulheres não conhecem, são poucas, mas é um sofrimento muito grande. E logo aquele momento meu mundo caiu no chão. Eu esqueci que eu era mulher que pensa. Eu esqueci que eu servia um Deus tão grande e maravilhoso. Mas para a honra e glória do Senhor, com todo aquele medo, a médica me disse que eu ia ter que tomar remédio um ano. Mas eu não cheguei a tomar um ano. Porque na minha igreja, o meu pastor lançou um propósito de corrente para frente, de 24 horas. E na hora que ele falou, o primeiro horário, eu logo levantei o dedo. Porque eu falei, eu sou a mulher que vence. E eu vou estar aqui no primeiro horário que o pastor disser. E eu fiz 5 horas da manhã. Orar, uma hora, na gruta dos milagres. Com a certeza que eu ia sair de lá curada. E eu saí de lá curada. Porque o Deus que eu sirvo é um Deus que cura e salva vidas. Então, mulher, tenha fé que tudo passa. Não vamos ficar se apegando na carne, não. Porque o que está aqui no mundo vai ficar no mundo. Que é Satanás, fica com Satanás. Não é com a gente, não. Porque na corrente para frente, eu tive a fé de orar uma hora e sair de lá com o meu milagre. Na mesma semana, eu fui na médica. Sabendo que eu já estava curada, eu fui na médica. Ela me pediu um exame. Eu fiz o exame. Quando eu mostrei ela, ela disse: Ana, você não tem mais nada. Mas eu já sabia que eu não tinha mais nada. Porque naquele horário que eu resolvi para orar na gruta dos milagres, eu já tinha recebido a minha cura. Só que eu tinha que ter a prova para chegar na minha igreja, para chegar no meu altar e mostrar ao povo que a gente são pessoas com isso. A minha igreja é com isso.